até ah, tem um vídeo aqui que eu, que eu vi na, na, no feed e mandei pro... Acho que foi, né? Mandei pro Castro, porque, assim, é Paraboy, né? Aí eu falei, ah, vamos ver isso aqui, o que, que é isso? Tá, Paraboy 1v4 RSG, que é o nome do time, provavelmente é isso aqui, né? PEL 2022 Season Champions. Vamos ver o que, que é isso aqui. A gente sabe que Paraboy não tem aquela gameplay invejada, né? Aquela gameplay meio maluca

雷有说法的，嗯、小心手雷。Também, 雷,手雷，雷呢,雷呢？这个雷被水淹了，雷呢？怎么没爆炸呀？<noise> 哇，不会一穿四吧？我要 n o c 和他对枪的话，有风险的呀，考虑清楚啊，他有背景。Nos. O outro lá tá até agora sem vida desde aquela hora, velho. Ele vai loucar, esse cara. Meu. Caralho, ele fez a bang para justamente na hora que o cara picar pra ficar cego, velho. Pra lutear o maluco. Meu! tá esse aqui não é o Flower C, né? Esse aqui é outro cara, né? Jogou bem, pô Jogou bem, mano Essa do carro aqui ele jogou pra caralho Apesar que o cara tá ameado, né? O cara tá ameado já, tipo um hit Caralho, mas ele deu justamente o ah! um, um hit que precisava, né? Bom. É o, é, o, é o cara, né? Ele se matou na HE depois? Oxi, é verdade! Ele vai se matar na HE! Oxi! Por que, que ele fez isso, pô? É o, é o Floresi? Ah, não é o Floresi? É o moleque da R RSG Foi fragger duas semanas nos playoffs Ele se matou Será que ele quis falar, tipo assim Foda-se Só mais um? Já pensou?